pessoa divina, eu sou a Luciana Carminati do canal Prosperidade Agora e hoje eu trouxe para você uma meditação com sons da natureza. Nós vamos meditar hoje ao som da chuva. Sente-se confortavelmente. Se você já medita, pode adotar a sua posição favorita. Pode ser em uma cadeira, pode ser em um sofá, desde que você fique bem confortável. Relaxe o seu corpo. Coloque as suas mãos sobre as pernas, ou uma mão sobre a outra. Coluna ereta, a cabeça no prolongamento da sua coluna. Seus ombros eretos, mas soltos, relaxados. Feche seus olhos. Inspira expira inspira 2, expira 2, inspira 3, expira 3, liberando todo o ar de seus pulmões, relaxando, relaxa mais. Esteja presente através da percepção dos sons no ambiente onde você se encontra. Perceba o som da chuva. Perceba o som da água batendo no telhado. Os sons mais distantes. Perceba a mudança da cadência do som. Perceba a água batendo no chão, no telhado, nas paredes. Perceba as diferenças entre esses sons. Perceba como a mudança do vento conduz a chuva, conduz as batidas da água. Contemple esse momento de conexão com a natureza. Respire lenta e naturalmente. Esteja presente no agora, através da percepção do ambiente interno onde você se encontra, através da percepção de cheiros do ambiente, cheiros do seu corpo, o cheiro que a chuva traz para dentro do ambiente. E esteja presente através da percepção de todo o seu corpo. Observe alguma parte do seu corpo que nesse momento esteja pedindo atenção. Observe agora as partes do seu corpo que se tocam. Observe o seu corpo como um todo. E agora sinta cada parte. Sinta seus pés,
tornozelos, canelas, panturrilhas. Sinta seus joelhos, coxas, glúteos, seus quadris. Sinta sua região pélvica. Sinta seu abdômen, seu peito. Sinta o seu coração, lindo, perfeito, saudável, inteligente, funcionando perfeitamente. Sinta agora os seus ombros, seus braços, cotovelos, antebraços, punhos, mãos, dedos e unhas. Sinta toda a musculatura de suas costas, sua coluna vertebral perfeita. Sinta seu pescoço, garganta, nuca. Sinta toda a sua cabeça, couro cabeludo, cabelos. E sinta lá dentro o seu cérebro, lindo, perfeito, saudável, inteligente, equilibrado. Sinta agora toda a sua face, suas têmporas, testa, olhos, seu nariz, suas orelhas, sua boca, seu queixo. Sinta seu corpo como um todo. Sinta a presença do Criador em seu corpo. Sinta a beleza da criação traduzida naquilo que você é. Respire lenta e naturalmente. Vamos contar agora de 1 a 10 para depois entrarmos no nosso espaço de silêncio. Inspira 1, expira 1, inspira 2, expira 2, lenta e naturalmente, sem controlar, até chegar no número 10. Presença. Agora que você adentrou o seu espaço de silêncio interior, apenas silencie, observando o compasso da chuva. Perceba a água, ouça o barulho de seus movimentos. Presença. Esteja presente através da percepção das belezas do Criador, traduzidas pela presença das águas sagradas. Seja grato,
Agradeça tudo que as águas nos proporcionam. Agradeça pela chuva. Faça 3 respirações com intenção. Inspira 1, expira 1. Solta todo o ar. Segunda vez. Inspira os poderes das águas sagradas. Expira, mandando embora tudo aquilo que não faz parte de você, que te aflige, que te atrapalha, que traz dúvida. Deixa que tudo seja limpo pelas águas. Mais uma vez. Inspira 3. Todo o poder da criação presente nas águas. Expira 3. Mandando embora tudo que está te travando, tudo que está te sabotando, que está impedindo você de viver a sua vida com propósito. E agora respire naturalmente, mantenha os seus olhinhos fechados e vá se movimentando lentamente, vá voltando aos poucos. Faça algum movimento que seu corpo esteja pedindo agora. Eleve suas mãos ao alto. Se alongue, segure por alguns segundos. E agora eleve suas mãos unidas para a frente de seu peito, de seu coração, em gratidão à chuva, às águas sagradas, e fazendo o compromisso de levar esse seu estado meditativo por todo o seu dia. Namastê! Gostou dessa meditação com chuva? Se inscreve aqui no canal que vai ter muito mais. Acione o sininho para você receber notificação de todas as meditações e de conteúdo sobre prosperidade. Deixa o meu joinha para ajudar a gente a crescer o nosso canal. Gratidão. Te vejo na próxima meditação.